colocar aqui, ó. Começar a nossa brincadeira, né, galera? Tô precisando tá evoluindo. Eu não vou nem usar o... para propagado agora, não. Contra esses subs inferiores. Olha lá. Luan Bigode, boa noite. Demorei, mas cheguei. Acabei de chegar na minha segunda casa, hein, galera? Olha lá que coisa boa. É o Fábio Santos. Isso é só do momento. Olha lá. Obrigadão, hein, mano, pelo apoio. Grande Fábio. O pior não é minhas loucuras de gravar áudio cantando. É o povo querer ouvir, né? É a sensação do momento, pô. É o hit do momento. E como não vai querer ouvir, né? Vai enrolar até um semix aí. Verdade, não, galera. Eu tô até olhando já um semix por aí nas redes sociais. Léo, canta bem, né? Olha lá, é profissional. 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 Beleza. Aqui evolui bastante. O único problema é que aqui não dropa pontos dos mantimentos, cara. Eles deveriam atualizar isso aqui dos pontos dos mantimentos. Ah. Pô, velho, me ajuda aí. Eu trouxe a sua. Ah, tá aqui. Não tem bastante, mas tem, né? Beleza. Explosivo. Briguento, tá arrumando confusão. Rau, pera. Vai explodir. Vai, Dark, morde ele, o Boninho, quer dizer. Ai, caramba. Ah, ele mordeu o outro ali, ó. Pera aí que agora você vai receber alguma coisa. Ó, toma. Ei, eita, vai, foi um tiro do peito ali agora. Não, não vou dar. Vai, morde ele. Finaliza, mano. Vai, mais uma. Vai, cachorro. É isso. Ai. Pegou a carteira azul da rodada número 5. Já vi que vai ser interessante hoje, viu? Caramba, dropou a carteira no round 5, hein, galera? E kids, eu trouxe? Se tu tiver, tem minhas mensagens, tá? Caramba, olha só. Carteira azul. Blue marinho. Disparo propagado, certo? Vou gastar esse facão aqui, galera. Eita, nós. Cabo Terimon. Ó, o Boninho matou. Matou ele, Boninho. Mordedor família. Espera. Palma. Não priamos cânico, né? Beleza? Vem mais um. Vem aqui. Palma. Agora finalization. Ai, garoto. Duas carteiras azul. Três. Rapaz. Boninho, tu tá cansando, não vai cansar agora não, né? Eu não vou entregar desculpa agora pra você, não. Ó, vral. Já deu um mortal pra trás ali agora, ó. Grita à vontade. Pode gritar, mas não pode se esconder, otário. Já era. Pera aí, Boninho. Sai daí, Boninho. Toma. Bora aí você, ó. Boa, cachorro. Caramba, velho. Outra. Aqui, ó. Cadê? Caramba, velho. É louco. Roda da sede 3, carteira azul. Que isso? Esse cachorro tá matador. Tá, você viu? Uau. Mais uma. Resiste aí, cachorro. Resista. Ó, o Green Day. Pra ver o 2 ali, bombástico. Galera, olha lá. Ah, mano. Cansou, galera. Pô, velho. Cansou, cachorro. Oficial. Corre aí, oficial. Caramba, sou dois brigantes. Explosivo explodiu. Cadê o outro? Toma. Pera. Palma. Pode ir. Beleza. Ó, o que tem pra vocês dois. Oh, ficou bem fã. Beleza. Olha aí, ó. Gostou? O facão agora foi de base, tá? Caramba, cachorro. Levanta aí, mano. Você tava me dando sorte. Certo, tira isso daqui. Nham, nham. Tava comendo. Eu tava de fone na hora. Léo, será que um dia a Dragon vai vir algum loot? Arthur, como faz pra participar do sorteio? É só permanecer na live. Essa música da mini coleguinha me lembrou aquela música do Tiririca. Quem é o cantor? Demorei 6 minutos tentando salvar este clipe precioso. Experiência única, né, galera? Quando o cachorro finaliza, tem mais chance. Não. Não sei, agora, né? Você viu ali? Foi legal, né, galera? Já pensou? O cachorro finalizar, vou deixar ele finalizar todos.
Beleza? Toma, tiro do peito. Bora, Boninho, morde ele. Vamos ver se vai dropar. Já pensou, cara? Vai, vai, vai. Mais um. Morde ele, cara. Ah, não dropou, não. Você viu? Acho que deveríamos mandar para o The Force. Central reiniciou. Tô pensando em invadir amanhã. Central é ótimo de invadir. E o dedão tá como louco para deixar um like e participar do sorteio épico. De Similon, né, galera? Quem será o ganhador de hoje? Hein? Acabou, animal. Tá, já explodiu. Vou colocar aqui a Dragon. Novamente. Tiro do peito. Pá. Vai lá, Boninho. Vai lá, Boninho. Vai lá, Boninho. Finaliza ele, Boninho. Dropou. Mano. Terá? Mano. Caramba, velho. Pera. Você é louco? Não, é muita coincidência, velho. É muita coincidência. Então, vai lá. Que isso, doido? Vai, morte. Morte isso. Caramba, 4, cara. Vai. Espera, vai. Mais um. Boa. Que isso, velho? Que isso, mano? Que isso, velho? Não. É farabuçado esse cachorro. Ah, aumenta a chance de encontrar o... Não. Dropou carteira... Mano, vamos de novo. De novo. Eu não vou atirar, não. Deixa ele matar. Não vou atirar, não. No outro... Ah, não dropou nenhuma carteira. Deixa ele finalizar. Não dropou agora azul, não. Acho que foi coincidência, cara. Só que dessa vez eu não vou... Não foi coincidência. Era pra dropar essas carteiras mesmo, tá? Será? Vamos lá. Agora deixa ele finalizar todos. Pra ver. É, sendo que ele finalizou foi... Né? É, ó, ele finalizou agora. Eu acho que foi só coincidência mesmo. Cara, mas... 5 carteiras, velho? Maluco, que sorte do caramba. Mano, foi pura coincidência. Ou talvez não. Eu ainda tô na esperança aqui disso acontecer de novo. Ai, caramba. Caramba, né, galera? Tá, deixa eu usar a Glock aqui. Beleza, eu tava dando disparo propagado também. Naquela hora. Eu tava dropando. Ah. Dropou agora não, vamos ver. Olha lá. É, não. Dropou não. Opa, tá quebrando? A não ser se a gente... Deixa eu dar um tiro aqui, galera. Caramba, mas pensando isso daí, né? Rapaz, eu que falo que esse ótimo feito do bugado, ninguém acredita. Será que a habilidade do cachorro que tá funcionando? Ninguém tá puro. Tem parada errada aí. Já cheguei deixando meu like, né, Lucas? Tô falando, pô, esse cachorro tá puro, não. Esse cachorro tá com faraguçado. Bug, dog, carteiras azuis infinitas. Não, mas parou. Depois dessa, vou levar meu cachorro. 5 azuis em 11 rounds. O universo está conspirando a seu favor, Dark. 5 coincidências. O cachorro sabe de algo. O cachorro sabe de algo. Só que não, essa foi a mais. Cara. Vamos lá. Deixa eu vinculância aqui. Sei lá, cara. Não, parou. Parou de vir.
Parou. Não era pra estar dropando, né? Caramba, mas foram 5 coincidências. Né? Eu nem lembro o que eu tava... Eu tava fazendo a mesma coisa, né? Eu coloquei a granada aqui. Tá? Coloquei a granada, normal. Esperei ela explodir. E deixei o cachorro finalizar. Foi isso que aconteceu. É, ó. Vamos lá. Aí ali no, naquele zumbi ali eu usei a dragon. É, vai lá, morde o mordedor faminto, ó. Pá. Eu deixei ele finalizar e agora? Foi isso que a gente fez. Beleza, vai lá, cachorro. Vai lá, mais uma vez. Dropou. É, não, não, não. Não veio mais, não. Caramba, mano, mas foi muita sorte então, hein? 5 carteiras. Caramba, mas tava legal. Poderia ser isso mesmo, né? Poderia ser isso mesmo. Poderia dropar, né, galera? Mas eu ainda tô impressionado. Foi muita, muita coincidência, cara. Ah, eu acho que ele falou, vixe, então não estão percebendo alguma coisa. Deixa eu parar com isso, senão vamos ficar me questionando aqui. Vai, Boninho. É, não, olha lá, tá vendo? Tá dropando mais não. Caramba, cara, que sorte então, hein? Então foi sorte.